Maltese with wounded lips and salted cheeks. And finally we step to leave to the departure lounge of disbelief. Fala galera do Nerd Club, tô aqui pra mais uma review. Hoje eu vou fazer uma review de dois produtos: a mangueira Asley, fabricada no Egito, e o narguilé Omar, também fabricado no Egito. Vou começar pela mangueira então. A mangueira, ela é bem tradicional, parecida com aquelas KMs que a gente tinha no mercado, tá? Ela é 100% lavável. O diferencial dela mesmo é o rendo. O rendo é bem trabalhado, bem bonito, e isso torna a mangueira bastante decorativa, né? E combina bem, principalmente essa marrom aqui, com os narguilés em madeira, como é o caso desse Omar aqui. Bom, a mangueira é de exclusividade da UltimateRuca.com. Vocês podem entrar em contato com o Naman lá da Ultimate Ruca. Excepcional o atendimento ao cliente deles, tá? A mangueira, se não me engano, custa em média $22. Então é um preço, né, normal pra gente, para essas mangueiras de alto desempenho, né? Enfim, a mangueira é ótima, tá? Aconselho muito a compra. É o que eu estou usando diariamente agora, tá? Ela. Até comprei outra. Bom, enfim, o narguilé. Voltando então, galera, agora com participação especial da Karine Zanella, que vai falar um pouquinho do narguilé para vocês. Oi, galera do Narguilé Club, tudo bem? Então, apresentando um pouco do narguilé Omar para vocês. Esse modelo é conhecido como Puff Dark Brown, por causa da cor da madeira dele. Ele é uma mistura de um tradicional egípcio, o KM, com o Farida, com a parte da madeira na estampa. Ele tem então com um traço dourado, tradicional egípcio. E o respiro, o respiro dele possui 6 furos, o que faz com que a retirada da fumaça não seja nem tão leve, nem tão pesada, mas nada que vá prejudicar você retirar a fumaça. Com relação ao diâmetro interno da stem dele, ele é tradicional egípcio, muito semelhante com o da KM, fazendo com que a puxada do argile seja leve. Deixa eu mostrar. A parte de madeira, eu não sei a procedência da madeira, mas essa parte ela é pintada depois que o argilho é montado. E isso faz com que tenha algumas manchas de tinta no metal. Mas isso não é um grande problema, porque com a utilização de um solvente, você pode retirar essa tinta e dar um upgrade no seu argilho. Com relação ao acabamento do metal, a gente percebe que ele é muito superior ao acabamento encontrado aí nos argilhos da KM. Isso porque a gente não encontra aquelas falhas de solda, principalmente na parte do respiro e na parte da entrada da mangueira. Bom, o que mais tem para falar dele? Bom, é um narguilé que mistura a tradição egípcia, né, essa parte de metal, com essa parte de madeira, que dá um look diferente no narguilé. Então, para quem está procurando aí um narguilé de madeira com a tradição egípcia, essa é uma ótima opção. É muito bom mesmo, é muito decorativo. Lembrando que o preço dele é em torno de $200 e você encontra ele no ultimateruca.com e ele vem junto com a mangueira. Ele já vem com uma mangueira que você não precisa trocar, uma mangueira ótima, como eu já mencionei, né? E você não precisa dar um up em relação à mangueira. Você, se quiser, pode dar um up com relação ao vaso. Esse é um boco, ele não vem com boco, ele vem com um outro vaso, que eu esqueci o nome. Ele vem com vaso, se eu não me engano, é uma jumbo, tá? Se vocês tiverem dúvida, entre lá no Ultimate Ruca, ou mesmo manda um e-mail pro Naman, que é o proprietário da empresa, atende muito bem o pessoal aí. Bom, lembrando, se o pessoal resolver comprar aí, que eu aconselho muito a compra, nós aconselhamos a compra, né? Lembrando que o Narguilé Club tem um desconto, tá? Um cupom de desconto, Narguilé Club, 18%. Então, acredito que seja isso, né? Um abraço e até a próxima. Tchau, tchau. Valeu, galera. Com relação ao diâmetro Bom, o acabamento, falando então do acabamento dele, o argile, com relação então ao acabamento externo, com relação ao acabamento do metal, a gente percebe que ele é muito superior.
Calma, vai sair. Tô calmo. A gente tá vermelho.